Fala pessoal, eu sou o Rafa, esse é o canal Mundo Azul. Se você puder se inscrever no nosso canal, ajuda bastante a gente. Você ainda vai concorrer a essa camisa oficial que está piscando aí na tela. Saiu o Bordeiro, o boletim financeiro oficial, vou colocar aí na tela também, do jogo entre Cruzeiro e Ponte Preta na Arena Buser do Jacaré, Arena 6x1, né? Então, saiu aí, eu já havia feito um vídeo colocando todas as vantagens do Cruzeiro jogar na Arena 6x1, agora também conhecida como Arena Buser, e agora saiu realmente mostrando qual foi a vantagem e quais foram as desvantagens desse jogo, né? Cruzeiro teve uma renda total de R$ 131.310 para um público de 4.467 torcedores. Esse público deve aumentar, principalmente com o desempenho do time, né, e com as coisas dando certinho lá na Arena Buser, para uma despesa de R$ 78.591,87. Com os descontos que tem, esse jogo trouxe para o Cruzeiro uma renda de quase R$ 80.000, uma renda de R$ 78.591,87. Comparado aí com o jogo entre Cruzeiro e Confiança, né, onde o Cruzeiro teve um prejuízo de mais de R$ 130.000, acabou sendo realmente bastante vantajoso a Arena Buser. Até Luxemburgo colocou também que a Arena Buser pode continuar sendo a nossa casa, principalmente caso se consiga aí alguma evolução no sentido do gramado, né? O gramado da Arena Buser ainda é bastante judiado, mas a empresa está trabalhando, ele melhorou, segundo números do próprio Luxemburgo, 70% em relação ao que estava e continua sendo trabalhado. A tendência é que melhore mais, como diz Luxemburgo, né? Não somos idiotas, ver essa liberação em Belo Horizonte que surpreendeu zero pessoas para beneficiar o time de Vespasiano, né? O prefeito de Belo Horizonte beneficiando o time de Vespasiano, em detrimento do time grande do gigante de Belo Horizonte, que é o Cruzeiro. Então, vê aí. Então, tá aí a notícia, tá aí o Bordeirão oficial: R$ 78.591 de lucro. Eu acho que o Cruzeiro deve avaliar muito bem, como diz o Luxemburgo, essa situação, porque para um time que até pouco tempo tinha dificuldade em pagar funcionários aí com salário menor, né? Mil, R$ 2.000, R$ 3.000, né? Quantos desses funcionários podem ser pagos com apenas um jogo, né? O time que estava mostrando aí a arrecadação do Pix também, né? O Pix arrecadava mais ou menos nessa faixa também. Então, querendo ou não, é um dinheiro que pode resolver alguma coisa para o Cruzeiro, para os servidores do clube, pros servidores do time, né? Para os funcionários do clube. E também é um dinheiro que vai ajudar a estar mantendo o clube em dia, colocar a casa em ordem de um clube que foi roubado. Então é isso, essa é a vantagem. Está aí comprovada a vantagem financeira de se jogar na Arena 6x1, Arena Buser do Jacaré. Obrigado, tamo junto. Esse foi um vídeo curtinho aí, só para falar mesmo desse bordeiro, desse boletim financeiro oficial. Se você está curtindo nosso conteúdo, se inscreve no canal aí, dá essa moral pra gente, tá bom? Compartilhe, deixe seu like, obrigado, tamo junto e até a próxima.